Crimes na Selva. O que foi? Acabei de receber uma ligação do Sargento Eplin. Ele tá de folga hoje, mas ouviu um barulho de motosserra e foi investigar. Ele descobriu uma operação de corte de bordo com alguns caras no local. Nossa, gente, que madeira bonita. O Sargento Eplin deteve os suspeitos, que não resistiram. Não deviam estar aqui roubando madeira dos outros. Vocês têm permissão para estar aqui? Eu nem sei quem é o dono do terreno. Pensa só nas árvores que vocês derrubaram sem serem pegos. Eu posso falar quantas eu cortei na vida. Acabei nos dedos de uma única mão. Bom, então você conseguiu escapar 5 vezes? Caramba! Quando o Sargento Eplin disse que tinha pegado 2 caras com blocos de bordo, eu já sabia quem era. Ele era um garoto direito. Era do tipo que pescava, caçava e praticava esportes na escola, sabe? Agora você olha pra ele e é uma tristeza. Infelizmente, ele é um caso perdido. Tá, bom, a gente vai verificar. A última peça do quebra-cabeça é provar que os blocos de bordo foram roubados daquela propriedade. Ali, naquela encosta, parece que levaram 3 pedaços. Eles cobriram os cortes com um pouco de mato. Quando o bloco é arrastado pela floresta, a extremidade fica com um ângulo que é facilmente comparável com os pedaços da árvore que ficaram no local. Eu vou levar esse aqui para comparar com os blocos que estavam com eles, para provar que eles saíram daquela árvore. Vamos. Se os pedaços do bordo da propriedade particular forem compatíveis com os blocos, Newman vai poder prendê-los. Esse aqui é o pedaço que eu peguei lá. E essa aqui é a parte que eles cortaram. Então a casca é compatível, o que significa que vieram daquela árvore. Tudo indica que são esses 2. Tá bom. Levanta, mãos pra trás. Você vai ser acusado por roubo. A gente vai levar os 2 veículos, a motosserra e tudo mais que tiverem trazido.